Olha, nesse momento, a nossa equipe de reportagem está aqui na Avenida do Turismo, bairro Tarumã, zona oeste de Manaus, onde, por volta de meio-dia, um grave acidente aconteceu nas proximidades aqui de um centro de convenções. O que que acontece? De acordo com informações preliminares, o condutor de uma caçamba acabou perdendo o controle do veículo. Ele até tentou frear, mas acabou atingindo uma árvore que fica ali no meio fio. Ele precisou, inclusive, de atendimento médico. Os paramédicos do SAMU foram acionados e conseguiram resgatar esse motorista com vida. Ele foi levado para uma unidade de saúde. E olha só, essa avenida aqui é uma das avenidas mais movimentadas da zona oeste de Manaus. Inclusive, vem registrando nos últimos meses muitos acidentes. Esse acidente aconteceu na avenida aqui, no sentido Ponta Negra. Você percebe que mesmo com a chuva, o fluxo de veículos é bastante intenso. Então já fico alerta para você, meu amigo motorista, tomar bastante atenção no trânsito, principalmente nesse final de semana.